Os Jogos de Vôlei de Areia no masculino e feminino aconteceram simultaneamente em duas quadras do Parque Municipal Antônio Molinari desde 8 horas da manhã desse sábado, 13 de maio. Ao todo, 19 empresas participaram desta modalidade. Houve entrega de medalhas aos vencedores. Hoje a gente conseguiu o nosso bicampeonato, né? É, o ano passado nós conseguimos o primeiro lugar. Estamos aqui novamente. Acho que isso é fruto de muito trabalho, muita dedicação, né? Nós treinamos aqui todos os finais de semana. Nossa adversária, elas ela, são bem fortes, são bem preparadas. Mas conseguimos a vitória. Foi um jogo bem difícil, né? Nós perdemos o primeiro set. Mas é isso. O importante é competir, estar tá aqui, se divertir. E, e, acima de tudo, praticar o esporte. O Corpo de Bombeiros já participa há vários anos da, da Olimpíada dos Trabalhadores. Eu, em particular, eu vim para a de Caldas em 2021. Então, esse é o meu segundo ano que eu estou participando. É uma satisfação imensa poder estar participando de, uma, de um evento dessa magnitude, né? principalmente porque envolve toda a cidade, tanto as empresas que vêm poder participar das competições, como também o público em geral que vem assistir. Então a gente não pode deixar de estar participando de um evento tão maravilhoso dessa forma. A Olintra, que é a Olimpíada dos Trabalhadores, vai até o dia 30 deste mês. Mais de 4 mil atletas de empresas e instituições da cidade estão participando dos Jogos em diferentes modalidades esportivas. 43 anos, então é assim, cada vez mais fortalecendo. Acho que isso. A tendência é, é, é cada vez mais mais participação. Portanto, nós fechamos essa Olimpíada, nos aparecer algumas empresas. E o ano que vem, né, é, é 44 quarta edição. E eu quero, né, se Deus quiser aí bater o recorde de passar de 44 empresas, né, dando oportunidade mesmo, fazendo algo diferente. E quem sabe aí né, trazendo outras modalidades também, que o nosso objetivo é oportunizar também outras as pessoas também que gostam de outra modalidade que talvez não é no dia a dia, não é tão aplicada dentro do município.